a missão para destituir o João Lourenço da presidência da República continua. A UNITA listou mais uma vez as razões para tirar o João Lourenço na vida dos angolanos. Eu acho que, epá, está a existir bué de notícias, aquilo, eu fez, o fulano lutou, sei que tem que. Nós soubemos que, epá, atualmente, temos um pouco de esperança em tirar o João Lourenço daquela cadeira. Porque dentro do próprio MPLA existem deputados que não estão satisfeitos com o modelo de governação do Djelo. Então, temos um pouco de chance. Mas nesse momento, o Djelo está trabalhando backstage para acabar com essas chances. Mas vamos ver se o que vai falar mais alto será a barriga ou o patriotismo dos deputados do MPLA. Então fica ligado neste vídeo. Olá pessoal, daqui para vocês, o vosso boy Henrique Stress para mais um canal. Pessoal, quem não está inscrito, se inscreve no canal, deixa o vosso like porque é muito importantíssimo. E aqui para não perder nenhum vídeo. Minha família, se você vai realizar uma festa, um casamento, um pedido, uma festa corporativa, qualquer tipo de evento, e você está precisando de uma boa equipa para captar todos os momentos importantes, essenciais do teu evento, não procura distante, minha família. Contacta agora mesmo a empresa Bantum Imagem. É uma empresa fotográfica que está com um desconto de 50% em todos os serviços, minha família. É uma oferta indispensável, minha família. Ok, então. Ah, não, eu vou casar, vou quê? Não, não, não. Não procura distante mesmo já. Liga agorinha a empresa Bantu Imagem e você vai ter uma equipa excelente para realizar a cobertura do teu evento, minha família. E não esquece, se você basar lá em meu nome, você vai receber mais um desconto considerável, como sempre, minha família. Não perde tempo. Minha família, o partido MPLA já ativou o modo diabolização. Já começaram com uma campanha para diabolizar o partido UNITA, fazendo parecer que a UNITA só está com essa ideia de destituir o Djelo porque a UNITA é inimigo do povo, porque a UNITA é inimigo da paz. Oh. Os inimigos da paz são aqueles que querem destituir o Djelo na via legal. Isso faz sentido, mas é o plano do MPLA. Estão a diabolizar a UNITA. Tá, o próprio governador de Luanda já tirou a roupa de governador. Agora está a agir sempre como primeiro secretário do MPLA. A governadora de Cabinda também não ficou para trás. É ataques atrás de ataques. Mas a UNITA não está a perder minutos. Qualquer espaço que eles recebem, eles estão a listar as razões para destituir o Djelo. Recentemente, durante uma sessão parlamentar que foi realizada hoje, que eu estou a gravar esse vídeo, que é dia 27 de julho, a Assembleia estava a discutir sobre a conta geral do Estado de 2021. E a UNITA não perdeu tempo. Na voz do presidente do grupo parlamentar da UNITA, o Liberté Chiaka, ele listou mais pontos para nós entender que é mesmo necessária a destituição do Djelo. Elaborado pelo auditor interno do Estado, o Tribunal de Contas, o parecer revela, acima de tudo, dedicação, isenção, lisura, profissionalismo e alto sentido de Estado da parte dos venerandos juízes conselheiros do Tribunal de Contas e de toda a equipa técnica que se empenhou com patriotismo e rigor durante meses em fiscalizar a legalidade dos atos de gestão financeira e administrativa do Estado. Por esta razão, apresentamos o nosso reconhecimento e louvor pelo excelente trabalho desenvolvido pelo Tribunal de Contas na produção do parecer à Conta Geral do Estado de 2021. Estamos certos que todos concordamos que a melhor forma de exprimir este reconhecimento é trabalharmos no sentido de serem implementadas
ainda neste exercício, a grande maioria das recomendações já antigas que o parecer apresenta para se corrigir o que está mal e melhorar o que está bem. No que respeito, quer dizer, eu repito, estamos certos que todos concordamos que a melhor forma de exprimir este reconhecimento é trabalharmos no sentido de serem implementadas, ainda no presente exercício, a grande maioria das recomendações já antigas que o parecer apresenta para se corrigir o que está mal e melhorar o que está bem. Quer no respeito pelo princípio da legalidade, quer na observância das regras e princípios que regem a contratação pública, quer no rigor da prestação de contas trimestral relativa à execução orçamental pelas unidades orçamentais, em particular, aquelas dependentes do titular do Poder Executivo. Senhores deputados, a Conta Geral do Estado fornece-nos evidências sólidas do mau desempenho do Governo, que consolidam a necessidade de responsabilizar politicamente o titular do Poder Executivo porque as contas não batem certo. Em síntese, a situação revelada pelo relatório pode ser resumida em 10 pontos. A situação financeira e patrimonial real do Estado é desconhecida. A Lei do Orçamento Geral do Estado foi sistematicamente violada e os princípios e mecanismos de controle interno para a sua execução não foram observados por uma parte considerável dos gestores públicos, a começar pelo titular do Poder Executivo. O titular do Poder Executivo endividou o país acima do déficit previsto no Orçamento Geral do Estado. O peso da dívida pública sobre o Produto Interno Bruto nos últimos 3 anos continua acima do limite de 60% estabelecido na lei. O desembolso das linhas de crédito também foi feito acima do previsto. Há diferenças significativas não explicadas entre as operações de crédito no OGE e o balancete estático relativo aos bilhetes das operações de tesouro. O excesso de endividamento externo que se registrou em 2021 corresponde a 11 mil milhões de kwanzas, equivalentes à metade do valor de todo o orçamento aprovado pela Assembleia Nacional. A informação sobre o diferencial do preço do petróleo, que foi apresentada aos deputados por via da Conta Geral do Estado, que apresenta um saldo nulo nos seus movimentos de entradas e saídas, não é a mesma que a informação verdadeira, constante, no extrato da conta bancária DNT número 0094008. As contas entre a Sona Angola e o Estado, relativas às subvenções aos combustíveis, também não estão certas. O desempenho das empresas públicas foi negativo. Os princípios que concorrem para a boa governação e que foram recorrentemente violados no Orçamento Geral do Estado de 2021 são: princípio da legalidade, princípio da transparência, princípio da credibilidade e princípio da prestação de contas. Povo angolano, seus limites orçamentais de endividamento aprovados pela Assembleia Nacional não são respeitados, o Governo deve ser responsabilizado. Se as regras e os princípios de execução orçamental aprovados pela Assembleia Nacional não são respeitados pelo titular do Poder Executivo, tal como faz o Tribunal de Contas, nós também perguntamos: para que serve a aprovação da Assembleia Nacional? Para que serve o visto de controlo preventivo do Tribunal de Contas? As contas são um bom indicador do desempenho, porém, por si só, não chegam para a Assembleia Nacional apreciar com rigor o efeito da má governação na vida das pessoas. Precisamos de agregar alguns indicadores sociais
para determinar o impacto das escolhas e das opções orçamentais que fizemos na melhoria das condições de vida das pessoas, na estabilidade familiar e no desempenho das empresas. Com base em indicadores publicados por entidades como o Instituto Nacional de Estatística, o Banco Mundial, o Fundo Monetário Internacional, o Unicef e o PNUD, conclui-se que, medindo a miséria, Angola está entre os 20 países mais miseráveis do mundo, ocupando o 13º lugar. Eu repito, Angola está entre os 20 países mais miseráveis do mundo, ocupa o 13º lugar. Medindo a fome, o índice global da fome, Angola ocupa o lugar 97, entre 116 países. Avaliando a corrupção, a partir do índice de percepção da corrupção, Angola ocupa o lugar 116, entre 180 países do mundo. Avaliando o ambiente de negócios, Angola está entre os últimos 12, entre 190 países. Avaliando a boa governação, a partir do índice Ibrahim, Angola está entre os 10 últimos países da África. E se considerarmos como real a taxa de inflação acima de 19% e a taxa básica de juros fixada pelo Banco Nacional de Angola de 17%, Angola tem uma das 5 taxas mais altas do continente africano que as famílias não podem suportar e às quais nenhuma empresa poderá sobreviver. Se quisermos avaliar o desempenho da governação a partir da percepção aceita de uma taxa de desemprego de 44%, conclui-se que também estamos mal. Estamos entre os 10 piores países de África para se viver sob a tutela do atual governo. Caros colegas, são números. Esta é a nossa triste e dura realidade. A tudo isso, senhores auxiliares do titulado Poder Executivo, devemos acrescer o seguinte. Uma das mais altas taxas de mortalidade infantil do mundo por desnutrição, segundo a Unicef, é angolana. Estima-se que todos os dias 46 crianças morrem por desnutrição em Angola. A pobreza extrema cresceu de 35% para 44% entre 2019 e 2022 e afeta neste momento quase metade da população angolana, revelam os pesquisadores da Afrobarómetro, uma organização internacional com representação no país. Com cerca de 22% das crianças em Angola ainda se encontram fora do sistema de ensino e 48% das crianças matriculadas não concluem o ensino primário. Apenas 11% das crianças dos 3 aos 5 anos têm acesso à educação pré-escolar. Senhores deputados, estes indicadores requerem ação, medidas corajosas para mudarmos o rumo do país, impedir as organizações não-governamentais de divulgar o mau desempenho do governo não vai resolver os problemas das pessoas. Fazer show-off quando estamos miseráveis, famintos e falidos não vai esconder a má governação. Podemos realizar dezenas de conferências internacionais em Luanda, mas não nos enganemos. Estaremos apenas a colocar o lixo debaixo do tapete para as visitas não verem. Temos de mudar. Senhores deputados, é isto que o povo nos pede. Excelências, o dinheiro de Angola tem de comprar saúde, boa educação e ensino de qualidade, habitação condigna, promover emprego, riqueza, prosperidade e felicidade. O dinheiro do Estado não pode servir para perseguir adversários políticos ou prender ativistas cívicos. O dinheiro do Estado deve servir para pagar bons salários aos funcionários públicos. Angolanas e angolanos, até quando a maioria dos angolanos vai continuar pobre e miserável? Até quando os jovens vão continuar a ser perseguidos e até assassinados por aqueles que os deviam proteger?
Até quando o dinheiro que deveria servir para criar riqueza e prosperidade vai continuar a financiar a violência exercida pelo Estado contra os seus concidadãos? Até quando os angolanos vão continuar a chorar de fome, de medo e de desespero? Até quando o futuro vai continuar a ser adiado? Até quando as armas que libertaram o povo vão continuar a oprimir o povo que quer paz, liberdade, democracia, justiça econômica, desenvolvimento e qualidade de vida? Até quando os senhores deputados da Assembleia Nacional vão continuar a fechar os olhos às violações à Constituição e à lei e aos crimes contra o povo que juramos defender? Senhores deputados, não adianta mais criticar e sussurrar nos cantos sobre o mau desempenho do governo. É preciso mudar. E a forma constitucional, pacífica e civilizada de se fazer isso é aqui no Parlamento, através de um processo de responsabilização política do senhor Presidente da República. A destituição. Excelências, por ser a primeira vez que este instituto vai ser utilizado, as pessoas tendem a reagir de forma emotiva, sem rever a Constituição e a lei que o povo aprovou através dos seus representantes. A destituição do presidente é uma sanção sobre a sua gestão política, econômica, financeira e patrimonial. Quando o povo elege o presidente, estabelece-se uma relação de confiança entre o servidor eleito e a vontade do povo. Quando o Presidente da República perde a confiança do povo, deverá ser destituído pelo povo na Assembleia Nacional. Quem é eleito? Quem é eleito democraticamente pelo povo também pode ser destituído democraticamente pelo povo em qualquer altura, antes do fim do mandato, quando estiver a governar contra a vontade geral, contra os fundamentos do Estado democrático e de direito. Ninguém deve impedir, dificultar ou bloquear o exercício do direito de manifestação, porque o povo não destitui o seu presidente nas ruas por via de manifestações. O povo destitui o Presidente da República no Parlamento, através dos seus representantes eleitos. Os angolanos não precisam marchar até o Palácio para destituir o Presidente. A destituição é aqui, no Parlamento, em nome do povo e a bem do povo. Povo angolano, quem violar a Constituição e a lei será responsabilizado. Quem governar contra o povo será responsabilizado. O preço da má governação é a destituição. Senhores deputados, não devemos seguir homens, nem ter medo de exercer o poder do povo. Devemos ser corajosos para corrigir o que está mal e melhorar o que está bem. Ao invés de pagar de dia e criticar nos cantos à noite, como faziam com o ex-presidente e o fazem hoje com o atual presidente da República, é melhor agir aqui com coragem no lugar certo. O lugar certo para exprimir com coragem a vontade do povo é no Parlamento e agora. Senhores deputados, a destituição do presidente é um imperativo nacional, imposto pela Constituição, não uma diretiva partidária. Votar pela destituição do presidente da República. Votar pela destituição do presidente da República significa votar pelo país, pela defesa da Constituição e do Estado democrático, pela boa governação e pela liberdade. Votar pela destituição do presidente da República não significa votar contra o partido do senhor presidente. Significa votar por Angola,
pelo bem-estar do povo e pelo fim da impunidade. Votar pela destituição do Presidente da República significa votar pelo fim da coação e sequestro da imprensa pública e do Poder Judicial. Votar pela destituição do Presidente. Votar pela destituição do Presidente da República significa votar pelo fim da corrupção institucional. Votar pelo fim do favorecimento de empresas, de amigos e camaradas de partido. Pelo fim da perseguição de adversários políticos. Enfim, votar pela destituição do Presidente da República significa votar pela democracia, pela paz, pelo regular funcionamento da instituição da República, pela dignidade, prosperidade e felicidade. Povo angolano, a destituição do Presidente não pode significar subversão constitucional ou subversão popular. Dizer o contrário seria ofender a Constituição, a sabedoria do povo e a soberania popular. Estamos convencidos que a discussão objetiva da conta geral do Estado, nesta altura, fornecerá a todos a radiografia crítica da crise financeira e social que o país vive, em resultado do desrespeito à Constituição e das reiteradas violações à lei do orçamento geral do Estado e as normas que regulam a execução das despesas públicas. Auguramos que no final da discussão o Parlamento possa aprovar medidas inovadoras, corajosas e eficazes para Angola quebrar o ciclo das despesas sem controle, dos abusos da contratação pública, do desrespeito pela soberania da Assembleia Nacional, enfim, o ciclo da impunidade. Povo angolano, caros deputados, o momento é de unidade. Sim, unidade em torno da legalidade, não em torno da impunidade. O momento é de coesão. Sim, não a coesão partidária, mas a coesão nacional em torno do interesse nacional. O momento é para cerrar fileiras. Sim, não em torno de slogans, nem em torno de pessoas, mas em defesa da Constituição e da boa governação. Apelamos a todos a manter a serenidade e a coesão nacional para colocarmos Angola em primeiro lugar e produzir a boa governação que tenha impacto positivo na vida dos cidadãos. Caros compatriotas, se o MPLA é o povo e o povo é o MPLA, então o grupo parlamentar do MPLA vai votar de acordo com a vontade do povo. Se o MPLA é o povo e o povo é o MPLA, então o grupo parlamentar do MPLA vai votar de acordo com a vontade do povo. Tá aí, minha família, assim. Eu não tenho muito o que falar, não, porque tá tudo claro, tá tudo evidente. Se os deputados do MPLA que estão insatisfeitos, usarem mesmo o cérebro deles para pensar, eles vão votar a favor da destituição do Geló. Até porque a votação será secreta. Não vão saber quem traiu quem. Não vão saber. Então, deputados, tá aí a vossa hora de brilhar. Se você gostou desse vídeo, deixe o like, comente, partilha para mais pessoas terem acesso a esta informação. Que Deus abençoe Angola e abençoe São Machado agora. Ficamos por aqui, família.